Fala, seus pilantrones! Tudo bem com vocês, galera? Vamos começar mais uma partida aqui de Oitibal Pool, jogando aqui pelo Campeonato Brazuca de Oitibal Pool, segunda edição. Já vamos começar aqui com aquele espacinho aí, gravando a tela, somente o Oitibal Pool aberto, né? Vamos voltar aí então para o jogo. Vamos mostrar essa barrinha aqui, ó. E é isso aí, né? Nada mudou. É, vocês viram aí no vídeo anterior aí, né? Pra quem assistiu por inteiro, né? Como que foi a minha derrota de 4-2? Duas partidas que foi perdida por conexão lenta. Na quinta partida, eu ia já marcar, caçar pra fazer a tabela. Deu conexão lenta, aquela última bolinha que eu tinha matado antes da 8 voltou pra mesa e a 8 voltou pro lugar de origem antes de eu matar a bolinha, última bolinha. Aí o oponente posicionou a bola, matou tudo, né? Na segunda partida aí eu abri, matei, acho, uma ou duas bolinhas, fui escolher meu jogo, escolhi, matei. Pois deu conexão lenta, deu como se eu não tivesse matado nada para escolher o jogo. O oponente foi lá e eliminou. É igual fala, o oponente não tem culpa. Estamos aqui esperando o Marcos, que já tá dando 2.000 anos depois, né? Você tá doido? Ele nos desafiar novamente aí. Mano, é pra ele me ter aí como amigo já. Talvez ele tá caçando o ID, né? Eu não lembro se é esse carinha aqui, ó. Não é esse cara aqui, não. Josman Pilantrones, Marlon, nosso parceiro aí de canal YouTuber. Marlon no Japão, no link do vídeo aí tem. É, tem link na descrição do vídeo aí desse brother aí, né? Bora ver se chegou alguma coisa. Ainda nada. Tô achando que eu já tenho o cara como amigo, hein, gente. Quer ver? Vou pesquisar aqui. Vai que é com essa conta. Opa. É aquele Pilantrones ali mesmo. Não lembro de ter jogado com ele nessa CC não, mas ele tá no Campeonato Brazuca. Ele tá no clã, né? Brazuca. 291, 507. 803,5. É esse brode aí mesmo. Ah, no primeiro torneio eu ganhei dele de 4-2. Tá aí o placar, ó. Não tinha aparecido o placar ainda. Será que vai se repetir? É o quê? Nossa senhora. Bora que bora, né? Um jogo das lisas. Bom, mata. Eu mataria dois aí mesmo, igual ele. Depois pegaria a bolinha de número 5, né? Então punharia um efeito e meio seguindo. Não precisou, ela desceu sozinha. Agora dá para matar a 5. E vai ter que puxar a bola branca, vai ter que puxar a bola branca. Ele não calculou que é uma jogada forçada essa aí, né? Tem que pôr mais força. Ela pode bater ali na bolinha verde e ir de branca, ou fazer uma bola matar a 8. É uma jogada forçada. E ele colocou um efeito aí que ela subiu para tudo quanto é banda aí, mas
Tranquilo, não foi de branco e não matou a 8. Agora, dá um efeitozinho aí só pra tentar dar uma travada na bola branca. Pra ver se ela trava assim, ó, fora do. Isso! Não, desceu demais. Acho que ela bate na borda e sai da frente da 8. Eu espero que não, mas. Pode ser que saia. 3 de força, põe o efeito pra trás. Bora ver. Tantantantã. Ô louco. Bom, a primeira partida ele abriu e fechou. E como de praxe, não deu conexão lenta. Porque não era eu que tava jogando. Agora eu quero ver se o bagulho vai dar ou não conexão lenta. Bora banhar aqui. Vamos sentar o aço aqui, assim, ó. Uns efeitinhos aqui. E. Bom. Não caiu, foi nada, né? Tô vendo que. Hoje vai ser daquele jeito. Tô novamente pelo jogo das menor. E é o quê? Vamos fazer uma jogada aqui de. Você tá doido. Preciso mexer nessa 12 aqui, ó. Você tá doido. Agora tem que ir buscar aquela 9, né? Bora que bora lá. Já buscar ela e também mexer naquela 8. Vou nem mexer nessa 8, não. Ah, sério? Travei aqui, ó. Ver, batendo o bico do meio. Ah, fogo, mano. Se eu ponho um de força, ela tinha se escondido atrás da azul. Como eu coloquei o tanto de força ali. Bacana. Não aconteceu isso. É fogo. Agora será meio que improvável ele passar a vez novamente. A intenção ali talvez é de
jogar 8 um pouquinho mais pra cima ali, só pra ficar mais legal de fazer a tabela no meio, né? Acabou que não mexeu tanto assim de subir ela, só mexeu ela mais pro centro. Aí é fogo, mano. Erra aí, Marcos. Erra aí. Obrigado. Obrigado. Um efeitozinho aqui, ó. Pra bater na borda e descer, né, ó. Beleza. Agora nós mata a 15 aqui. E capricha que é tua, Tafarel. Tá lá, 1-1. 1-1. A gente pediu e ele errou. Se eu não tivesse pedido, ele tinha acertado, mas eu acho que ele escutou, né? A gente pediu aí. A única diferença aí de quem abriu e fechou, quem abriu e fechou, foi que ele abriu a primeira e nós nem jogou, né? Agora foi a vez dele de não derrubar nada. O jogo tá embaçado, tá propício aí, mano. Tá propício. Propício para derrubar 8. Um pouquinho a força aqui só para não essa branca aí não bater na bolinha dele e derrubar a 8, né? Na hora que eu optei pelo jogo das menor, eu já previ ali que o jogo das menor A5 ele passaria numa tabela sem matar 8 ali, né? Já a 14 fica mais complicado tirar ela dali. Bora. Acho que a 7 passa direto, passou mesmo. Só dar aquela encostada na 1 aí, ó. Pra depois a gente poder
Isso, garoto. Tirei essas bolinhas que pode estar nos atrapalhando. Essa 11 ali atrapalharia eu matar 5 na tabelinha aqui, ó. E aí ele tirou. Vamos mexer na 2 ali já assim, ó. Meu Deus. E agora? Não, não é assim. É. O medo de jogar naquela 2 um pouco mais forte e matar 8 era muito grande. Só que eu vou falar uma coisa pra você. Na hora dele fazer a tabela de branca. É, tomara que ele não erre, né? Tomara que ele não erre a tabela na 8 ali, porque se ele deixar eu posicionar a bola branca, mano, é caixa, né? Joguei com um rapaz ontem, o Matheus, aqui de Rondônia, e eu acertei uma dupla aí, né? De branca, assim, ó, a bola 8 no canto. Vamos ver se ele vai tentar lá em cima ou vai tentar de cima para baixo. Não vai ser de esquerda para esquerda, não. Nossa senhora, na medida, mano, para acertar na 8. 2-1. Ai, 2-1, Saidones. Isso, 8. A 8 parou num lugar bacana fazer a tabela. O problema só é essas duas bolinhas aqui, ó. Vamos ver se passa aqui. Bom, as menor passou. Usando a borda daquele jeito que não se passe.
Nossa. Não relou na 4 e eu achei que se eu mirasse mais, ia bater na 4 e não ia cair. Nada a ver, tio. Isso, garoto. Duas bolinhas. Usando hack, hein? Tá usando mini rolê. Jogo feio, mano. Não consegui abrir um e fechar. Olha lá, mano, ainda passou ali pra ele. Sorte que não desbloqueou a 11. E aí, Marcos, vai pro desespero? Põe aquele efeitão pra trás. Ô, louco, mano. Matar de tabela na 11. Vai mesmo. Vamos ver aqui. Nossa, mano, é disso que eu tô falando. A bolinha bicou, mano, e não caiu. Ô, pecado. Bom, ele vai fazer a tabela aqui no fundo, né? Ó. A bola branca vai bater na borda e vai sair da frente da 8. 3-1. Chance de empatar. Perdi ali naquela tabelinha ali. No meio, mano. Erra pra nós aí, Marcos. Erra aí pra nós também. Nossa, quase foi de branco lá no meio. Ah. 3-1. E a história não vai ser diferente. Ou, quer dizer, vai ser diferente já. Já tá sendo diferente, né? Porque 3-1, ele já tem um ponto aí, né? Nesse confronto. Bolinha 8 tá fácil de matar no meio de novo, mano. Fácil daquele jeito, né? Que eu errei. Bom, acho que não passa não, hein? Eu acho que não passa não, hein? A 12 tá colada, hein?
vai tentar uma dupla aí. Acho que ele não tem força não pelo ângulo aí. Derrubar. Caiu. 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 Três a dois. Bora aí pra saideira, né? A sexta partida, onde eu tenho a chance de buscar meu empate aí. Faltando abrir essa e fechar essa, né? Senão vai pôr um efeitozinho aqui pra cima aqui, ó. Diferente. Bom. Vamos pitar aqui o jogo das menores aqui, ó. Eu me precipitei. Tá bom, bola branca, tá bom.
E tá lá, né? 3-3 aí. Abri uma e fechei uma. Você tá doido? Pelo menos somemos um ponto aí, né? É isso aí. É. Um empate, uma vitória sobre o Marcos já, né? Gente, se você gostou do vídeo, já deixa seu likezão. Se você é novo por aqui, se inscreva e ativa o sininho. Tchau, obrigado. Apá, tem que fazer os passinhos, né, mano? Os passinhos aqui das barras, aqui, pá, pá. Não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Aí você vai aqui, minimiza. E volta. E é isso aí. Até a próxima. Fui, galera. Vou esperar o jogo entrar. Entrou.